O projeto Som da Vida, promovido pela Lei de Incentivo à Cultura e produzido pelo Instituto Cazul, busca levar conteúdo musical instrumental de forma gratuita para todos os funcionários, pacientes, visitantes e acompanhantes em hospitais e maternidades de Joinville e Santa Catarina, por meio de apresentações semanais em horários combinados. Deste modo, o projeto leva aos pacientes internados e a todos os grupos de assistência à saúde um momento de prazer, interação social e contato com a arte musical no formato de apresentações instrumentais de violino. Como ação educativo-cultural de contrapartida social, o projeto oferece uma palestra educativa para os participantes de instituições públicas de ensino, professores e alunos, que trata sobre o projeto e seus objetivos. Todo o projeto e a ação educativo-cultural contam com acessibilidade para deficientes físicos, visuais e auditivos.